sabe, você fala que você tinha um, cadê? Cadê o sentido? Você vender, pra ter a mão que não me deu resposta, espera, faz mais que não tinha nada. Foi você, a mãe da Itália, mãe? Oi? Já tá quase no parque. Você fala pra mim, ah, canta pra mim. Espera que é hoje. Eu te perdi nos 15, eu lembro. Depois eu perdi com você na cabeça. Não, mas eu queria comprar um carro, né? Falei pra você, eu não consegui fazer na América, eu vou comprar um carro lá no Rio. Então, você chora tão. Eu que tô no absurdo, vou entrar. E eu que vou abrir a mão. Mas quanto tempo faz? Eu não quero saber. Vou lá, tá cheio. Vai? Eu vou dar um cartão de cliente.